cidade! Da cidade! Pouco de... E eu achando que era o alívio cômico! Os adversários atacarão em 30 segundos. Isso vai ser bom! Eu estou bombando! Bora recuperar um pouco. Barreira aqui. 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Retenha a carga. Abate duplo. Alguém me traz uma panela, eu tô gritando geral. Avisa se você já ouviu essa! Medicina só! Minha habilidade suprema está carregando! Só vou deixar isso aí! Em lugar! O que tem? Onde está isso aqui? Veja! Vai explodir! Opa! Essa é a minha batida! Ah, aqui é um bom lugar! Joga até que hoje não! Veja com os olhos do dragão. Essa é pra você. Eu voltei com tudo! Minha habilidade suprema está pronta! Eu vai explodir! A carga chegou ao ponto de controle. Ha ha ha!
Minha habilidade suprema está carregando! Essa é pra você! Suprema está quase pronta. O caçador faz uma armadilha para sua presa. Vamos colachar. Nunca morre. Inimigo soldado. Minha habilidade suprema tá pronta! Vai explodir! Seriata presente. Faltam só 10 segundos. Ataque defensivo para a vitória!